Ok, vamos lá, o Leonardo então, dessa participação especial, vocês estão vendo aí na tela, o Leonardo, dessa simpatia, filho da Lucy Meire, né, que é também fã do programa e veio pra cá pra... O Leonardo foi de leve, né, com você agora é pra valer, Lucy Meire. E o Felipe, agora eu posso zoar, né, não tem mais criança aqui dentro, então a gente pode curtir aqui o Cobalt agora nesta aventura que nós vamos viver. Eu já falei, o negócio eu vou fazer porque vocês insistiram e queriam vir aqui dentro do carro. Mas aqui é só pra gente curtir de leve, né? Lembra aquela da garagem que foi esses dias passando no meio? É assim que faz, entendeu? Solta o carro e ele vai embora, né? Entendeu? Então, olha, viu aí, ó, de marcha ré e vambora, é assim, né, que nós vamos curtir a nossa aventura, ok? O negócio aqui é o seguinte, vocês vão andar só essa aqui dentro, depois não vão mais não, hein, olha só, o carro tombou, aê, vai virar, uau, olha a posição, Lucy Meire, olha aqui pro lado esquerdo, olha, a sensação é de que vai tombar mesmo, não é? Olha aí, o carro vai tombando, tombando para a esquerda. Vamos ver. Olha aí, vai virando. Uau, vira de novo. Oh, pegou um balanço aqui. Olha como a sensação de que vai virar. Oba, vamos fazer a curva aqui. A curva para esquerda com o carro tombando nessa posição. Tá gostando aí, Lucy Meire? E o Leonardo, como é que tá sentindo, será o Leonardo, hein? Olha lá, vamos de frente pro Leonardo, olha o Leonardo lá, ó. Oba! E aí, Lucy Meire, como é que tá a sensação aqui, acelerando tudo? Uau! E aí, Felipe, você aprendeu alguma coisa aqui? Sim, de novo. Como é que dirige aqui, hein? Você aprendeu, Felipe, ou não aprendeu? Uau! Oba! Vamos ver, Felipe. A cor não tá a mesma, Felipe. E a Lucy Meire? Como é que você tá, Lucy Meire? Vamos lá. Vê se abriu. E a Lucy Meire? Ô, Lucy Meire. Tá mal, não vai mais. Eu não quero brincar mais. Leonardo, vem ver sua mãe aqui, Leonardo. Cadê o Leonardo? Leonardo, vem aqui ver sua mãe, Leonardo. Corre aqui, Leonardo. Mas olha aqui, Leonardo, tá com medo. Olha aí, Leonardo, tá com medo, tremendo. Você gostou, Leonardo, de ver a tua mãe? Você gostou de ver a mãe lá, Leonardo? Gostou? Fala então, gostei. Gostei. Você ficou nervoso também? Não, eu ri. Ah, você? Você deu risada? É? Porque não era você que tava lá dentro, né? Da mamãe. E você quer ir também? Não quer não, né? Só sua mãe. Mas você gostou de ver a mãe lá dentro? Foi emocionante? Foi legal? Sim. Agora, Leonardo, eu queria fazer o seguinte. Agora será sim. Que ela vai topar? Agora é o seguinte. Não vai mais lá dentro do carro. Vocês viram que o carro tomba nesta posição, certo? Aqui sobre duas rodas. Tá vendo a imagem aí? Como é que o carro tomba, Leonardo? Lembra? Como o carro fica assim? Você vai aqui, olha. Nesta posição agora. Do lado de fora do carro. A jogada agora eu quero ver a coragem. É aqui, ó. Deitado assim, ó. Uau! Quem vai aqui? É a lateral agora. Quem vai? Hein? Felipe, ele vai. Você não vai? Eu não. Não vai nessa posição? Não. Vai afinar? Vou. As mulheres, olha, gente, as mulheres afinando. Leonardo, fica aqui com a gente, Leonardo. Vem cá, você é o cara aqui para convencer a sua mãe. O que você acha? A sua mãe deve ir ali do lado ou não? Não deve. Você ficou com medo. É? Por fora não, né? Não vai. Por lá de fora não. Não quer não. Não vai então? Não. Vai afinar? Vou. Eu sabia, né? Nós homens não podemos envergonhar a classe, Felipe. Você vai? Com certeza. Aqui do lado. Do lado. Vai encarar. Boa. Olha, depois que ele for, você acha que você vai? Não. Não vai. Não vai de jeito nenhum. Não vai. Hã? Depois do Felipe eu. Teu pai vai. Então vamos mostrar pra ele aqui como é que você ficaria aqui, Felipe. Vai lá. Aqui, ó. Vai lá, Felipe. Põe a perninha pra lá.
Olha lá, é assim que ele tem que ficar, não é? Vai, Felipe. Oh! Esse Felipe não, esse Leonardo é demais. Né? Esse Leonardo é um show. Esse menino, me apaixonei por você, viu, Leonardo? Então, vai mesmo, Felipe? Então a gente vai colocar o macacão no Felipe. Já já a gente volta com essa manobra super radical.